Fala aí pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o programa Que Queijo Games. Curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Aperta start. Round 1 Fight. KO. Round 2 Fight. Perfect. You win. Gokyo Musou. Nu? Kikyogyo Ten. Shinpai Teishi. Kinkyu Kyuubei. 絶対安い。Hilfe! Ein komischer Oktopus-Typ ist hinter mir her! Então fala aí pessoal, isso foi o Que É Queijo Games. Você gostou do vídeo, curte aí, compartilhe, se inscreve no canal. Curte nossa página no Facebook. Falou pessoal, um abraço pros manos, um beijo pras minas. Falou, até a próxima.